Onde você estava quando John Kennedy foi assassinado? Onde você estava no 11 de setembro? Onde você estava esta manhã? Versão brasileira, Van Maher. Não se assustem. Não queremos o mal. Por favor, aceitem nossas desculpas. Estamos muito angustiados com a confusão que nossa chegada causou. Este é um dia especial. Até agora, nós acreditávamos ser a única forma de vida inteligente do universo. Ficamos encantados em saber que não estamos sós. Meu nome é Anna. E eu sou a líder do meu povo. Estamos felizes por conhecê-los, mas precisamos de ajuda. Estamos longe de casa. E nos avôs Besoindro e Dominero possam vivre. Ces éléments sont facilement disponibles et abondants sur la Terre. Em troca, nós estamos prontos a divulgar nossa tecnologia avançada com vocês. A tecnologia é letitussada. Ele é Israel, Hayetikon, Picol e Megalé. Depois de nos reabastecermos e partilharmos o que pudermos, nós partiremos, deixando sua vida melhor do que era antes. Nós estamos ansiosos para conhecer melhor nossos novos amigos. Haverá mais comunicação com os líderes do seu mundo nas próximas horas. Até lá, nós somos da paz. Sempre. Londres, Los Angeles, Moscou, Nova York, quarta-feira, 9h20 da manhã. Somos todos criaturas de Deus? É assim que o Vaticano explica a existência de alienígenas? É. Decidiram isso em um dia? Foi. Cascavéis também são criaturas de Deus e não são boas para nós. Tenha fé em nossos líderes, Jack. Eu tenho, padre, só que não tem muita coisa na Bíblia sobre o assunto. Como assim? Eu não sei como explicar a presença de Deus e de alienígenas no mesmo mundo. E o senhor? O que quer fazer, Jack? Ligar para o Vaticano e questionar essa posição? Não, eu só... Eu só não sei o que fazer. Nós só podemos rezar e pregar para a congregação. Nossa congregação só tem duas catadoras, um viciado em heroína e Roy. Pode ser, mas nós temos uma obrigação. Pregar para qualquer tipo de congregação.